zoado. Top mundial. Qualquer coisa aí, Zé. Olha! Tá pra ter qualquer coisa? Não sei o que é que é. Tá pra ter qualquer coisa à frente? Eu acho que ele já está a pingar qualquer coisa. É. Olha. Não, a roda em cima. A roda em cima. Tudo bem. Olha, à frente não. À frente não. Já partiu. À frente. Olha, amiguinho! Doaço, amiguinho, doaço! Ganhou! Ganhei! Vem o nosso amigo de Espanha, no Samurai, doaço! Nossa, amiguinho. A máquina do ar. Doaço, amiguinho, doaço, anda queimou, mano, quebrou de fumaça. Doaço mesmo.
Entras duas. Para lá. Isso, para lá. Para lá para não cair à frente. Para lá, para a frente, cai no ar, senão cai no ar. Para a frente, para lá. E agora para cá. Não, como cai no ar, não chega para lá. Agora não deixa cair no ar, não deixa cair. Aqui. Não é nada. Mas está bom. Está uma máquina do caralho, não doaça, amiguinho. Olha, amiguinho! Vai, amiguinho! Uau!